Olá pessoal, tudo bem? A gente chega aqui no canal com mais um vídeo e hoje a gente vai falar do primeiro dia da festa da padroeira Nossa Senhora dos Remédios lá na cidade de Caxambu. O primeiro dia foi um sucesso, muita gente compareceu na festa, tivemos a apresentação da dupla Antônio Marcos e Marcelinho e banda e você vai acompanhar alguns trechinhos aí que a gente preparou para vocês aqui no canal para você acompanhar como foi ontem o primeiro dia da festa da padroeira Nossa Senhora dos Remédios lá na cidade de Caxambu. E hoje tem mais. Começa às 18 horas com a celebração da Santa Missa na Igreja Matriz e também movimento de barracas. Teremos atrações e teremos também o show de prêmios. E é claro, você é o nosso convidado. Venha e traga a sua família para a Festa da Padroeira 2022 lá na cidade de Caxambu. Beleza, pessoal? Eu quero pedir a você que acompanhou este vídeo que você se inscreva no canal. Vamos ajudar o canal a crescer ainda mais. Um forte abraço do amigo Adilson Ribeiro e até o nosso próximo vídeo. Me bateu uma saudade, na tela que o coração arde. Nós dois de deserto. Olha, eu recaindo outra vez. Oh,